a este acto do Foro Internacionalista, comentarvos para persoas que o mellor nunca asistirades, que o Foro Internacionalista creado pola UPG ten como objetivo reflexionar desde Galiza sobre a realidade internacional. É dicir, nos entendemos que un dos elementos importantes da actividade política tamén é coñecer, observar, tirar conclusións ao respecto de experiencias políticas, experiencias sociais distintas á nosa, pero que se moven en ámbitos nos que temos moitas coincidencias. Entón, nos marcamos no plan de traballo anual da Secretaría Internacional da UPG celebrar distintas actividades ao longo do ano dentro dun marco que lle chamamos Foro Internacionalista. Neste caso, o que organizamos son dúas palestras ao respecto da realidade brasileira e a realidade brasileira tamén dentro do marco regional, é dicir, o propio da situación do Brasil, pero tamén do que significa o Brasil dentro do marco de América Latina, que son hoxe unha aquí e mañán unha en Vigo. Porque consideramos nesta ocasión importante falar do Brasil, porque aquelas persoas que facemos un seguimento, sexa intenso ou sexa de cando en vez, sobre a realidade política internacional, comprobamos que nas últimas décadas América Latina é aquel continente que máis se move políticamente. E dentro dese que máis se move políticamente, tanto que hoxe en día vivimos unha etapa de refluxo, dentro do que máis se move políticamente, nos desde a UPG consideramos que ten un papel básico a realidade do Brasil. Porque vivimos unha etapa de 16 anos na cal había unha presenza mayoritaria de gobernos que poderíamos definir como progresistas, nacionalistas e de esquerdas, cada un coas súas peculiaridades, pero que todos eles tiñan dous elementos comuns. Un era tentar construir unha unidade latinoamericana e o outro era a defensa da soberanía dos distintos povos frente ao imperialismo. E falar de imperialismo na América Latina é algo moi distinto do que falar de imperialismo, por exemplo, en Europa. Porque non somos un partido que nos definimos como antiimperialista, pero no caso de América Latina o imperio teñen ali. Como din os Estados Unidos desde hai máis dun século, o que hai o sur de Río Grande é o seu patio trasero. Entón, a realidade de América Latina sempre está condicionada polas decisións, polas actuacións dos Estados Unidos. Cando cae o bloque do leste, o bloque socialista, prodúcese en moita esquerda, tamén temos que decir como mérito noso, que non no nacionalismo galego, pero prodúcese en moita esquerda un descoloque total. Produces un descoloque total, no cal nos entendemos que se empeza a sair dese descoloque con un feito que se celebra no Brasil, que é a decisión adoptada por Fidel Castro e por Lula da Silva de crear o Foro de São Paulo como organismo que ten como objetivo a reflexión sobre os camiños inicialmente que debe levar a América Latina e despois sobre os camiños de reflexión, de análise, de intercambio de experiencias das distintas organizacións políticas, sindicais, sociais, progresistas e que hoxe xa se convertiu no foro máis amplo da esquerda a nivel mundial. É dicir, nese sentido, unha vez se crea o Foro de São Paulo, non como consecuencia do Foro de São Paulo, porque o foro é un organismo de reflexión, non un organismo de actuación, pero posteriormente empezan a producirse determinados movimentos en América Latina que se inician basicamente
en Venezuela coa chegada de Chávez e despois en Brasil coa chegada de Lula. Seguindo eses dous movimentos, empezan a aparecer, ou empezan a darse, moitos procesos políticos que teñen casi todos unha característica, que son procesos políticos nos que se chega ao goberno por vía electoral e son procesos políticos que a maioría deles son impulsados por un gran movimento social. É dicir, un gran movimento social que acaba transformándose en alternativa política ao neoliberalismo. O exemplo para nós máis paradigmático é o do Brasil. É dicir, o mellor en Europa, moitas veces levados pois por un radicalismo teórico, consideramos que aqueles procesos políticos que teñen un enfrentamento máis directo co imperio na forma son os procesos máis radicais ou máis transformadores. Eu, nese sentido, e que tamén o pensaba, hai uns anos, estando nun evento internacional en México, coincidindo con unha das primeiras vagas do que eran as guarimbas en Venezuela, o ataque por parte do imperialismo ao goberno bolivariano, falábamos ali distintas persoas de distintas organizacións e os representantes venezolanos decíannos que Venezuela non perigaba. Pois estou falando do ano 2015, se non lembro mal. Decían que Venezuela non perigaba, e nos decíamos, pero a ver, a nosa impresión que nos dá desde Europa é que o ataque que vos están acometendo contra vos por todos lados é ese ataque de Estabai, é dicir, por parte do imperio. E os representantes venezolanos decíanos, a ver, nos están atacando, pero o que vai manter os procesos políticos de América Latina é a situación no Brasil. Se o Brasil cae, o resto da América Latina podemos empezar a ver que temos que mudar o noso xeito de actuar, porque van ir despois de todos nós. Dous anos despois, prodúcese o impeachment de Dilma Rousseff e cae o Brasil, e se facemos unha análise cronolóxica, empezan a caer outros procesos políticos e empezamos a ver por parte dos Estados Unidos unha política moitísimo máis incisiva, política que neste momento ten dous objetivos básicos, que é o de Venezuela que comentaba antes, pero fundamentalmente o de Cuba, do que non se fala hoxendía, pero no que hai moitísimas novidades na actuación do imperialismo. E temos, o que vemos nós nos medios de comunicación, que é o máis chamativo, que é o do Brasil de Bolsonaro, con toda esa cuestión mediática dese persoeiro, pero nós como UPG queríamos fixarnos máis que nesa imaxe do Bolsonaro en que pode haber detrás, tanto no sentido de como despois de 15 anos de gobernos progresistas cos seus erros, pero con moitísimos avances para as condicións de vida do Brasil, que non teñen absolutamente nada que ver co que a Europa Occidental, e a realidade neste momento. Para iso convidamos a que nos acompañara pois a unha persoa que nos entendemos que tanto por formación como por militancia política pode abrirnos bastante o coñecemento do que está acontecendo ali, que é Moara Trivilente. Moara é membro do Partido Comunista do Brasil, un dos partidos comunistas históricos de América Latina, vende facer agora 97 anos, e é integrante da Comisión Política e das Relacións Internacionais do Partido Comunista do Brasil, e despois, por formación, é xornalista e é especialista no estudo da actuación que se fai dos medios de comunicación por distintos estados imperialistas. En concreto, está traballando neste momento sobre a actuación que fai Israel no caso palestino
de utilización dos medios de comunicación e tamén do Sáhara, ademais do que é a súa militancia política directa e é, forma parte do CEBRAPAZ, do Centro Brasileiro de Solidaridade dos Povos, e é asesora do Consello Mundial da Paz. É dizer, para nós é unha honra contar con Moara por ser Moara, pero tamén con unha persoa do PCdoB, porque é un partido co que hai xa bastantes anos porque temos relacións, un dos partidos comunistas históricos, cos que compartillamos moitas análises. Ten habido presencia de membros, un número importante de membros do Partido Comunista do Brasil, tanto no ámbito sindical, como no ámbito político, como no ámbito ideolóxico aquí en Galiza, e nos estivemos varias veces ali. En concreto, a última vez estivo Néstor Rego no último congreso que celebramos. A nosa idea é que por parte de Moara nos dea unha explicación de como ven eles e de como ve a situación do Brasil e as implicacións a nivel xeral, e despois, como sempre, que consideramos que é tan importante como a exposición que se pode facer desde aquí, que podamos intercambiar opinións e dúbidas, que seguro que teremos desde aquí, ao respecto da situación do Brasil e de América Latina. Entón, deixo vos xa con Moara, agradecerlle a súa presenza aquí, e agardemos que, bueno, que o sair daqui nos poida servir para, o mellor, despexar algunhas dúbidas que teñamos, ou incluso para quedar coa idea de que temos que ver máis cousas para ter un maior conhecemento. Como sempre, o noso objetivo non é aquí dictar directrices nin sentencias, senón poder abrir a mente de militantes nacionalistas, de militantes comunistas e de xente que pode estar interesada nestes temas ao respecto dunha realidade internacional que está moi manipulada polos medios de comunicación. E eu remato xa, deixo-vos con Moara. Boa noite. Primeiro de tudo, eu queria me desculpar por falar em português e não em galego ainda, onde eu aprendo. Se tiver algum termo ou alguma coisa que eu diga que vocês não compreendam, por favor, me interrompam e, como disse o camarada, isso seria muito mais proveitoso para todo mundo se fosse mais uma conversa. Eu queria agradecer, antes de mais, o convite dos camaradas da UPEGA, dizer que essa é uma oportunidade muito importante para nós, de poder intercambiar com os camaradas e também ouvir sobre a luta do povo galego também, além de falar da situação do Brasil. Como vocês devem imaginar, o contexto é muito complicado, complexo e envolve uma análise bastante mais ampla sobre a situação na América Latina, uma análise internacional que demandaria um tempo muito grande de conversa. Então eu vou só colocar alguns tópicos principais e na nossa discussão depois, se quiserem comentar ou perguntar alguma coisa, fiquem à vontade, por favor. Como a gente tem dito, a gente na América Latina tem vivido um momento de uma encruzilhada bastante perigosa. Temos experimentado uma ofensiva reacionária e conservadora, mas também temos nos fortalecido em muita luta e resistência nesse período. A ofensiva neoliberal de suspensão, o grave desafio desse processo histórico que o camarada estava expondo agora há pouco, de consolidação de um avanço de conquista de direitos sociais, de integração, integração socioeconômica, inclusão socioeconômica, da integração regional, que apostava bastante na soberania das nações e no estabelecimento de relações de cooperação que fortaleciam a região para fazer frente justamente ao histórico que sempre acometeu a América Latina, que foi a de estarmos sempre sob a sombra do imperialismo estadunidense. Então, esse foi um processo que não agradou nada ao nosso vizinho do Norte
E esse é um dos fatores que nos levou à situação atual. Alguns desses retrocessos foi a eleição do Mauricio Macri na Argentina, que também prenunciou bastante quais seriam os rumos dessa América Latina, onde as forças reacionárias e conservadoras tentam voltar ao poder, e também o golpe de Estado no Brasil de 2016, que derrubou o presidente Dilma Rousseff, que tinha sido eleito em 2014 com mais de 54 milhões de votos. Uma realidade que a direita não conseguiu engolir, porque se sentiu alijada do poder por muito tempo, né? Tempo demais. Por 500 anos sempre foram elas, sempre foram essas forças as detentoras do poder, e pouco mais de 10 anos fora do poder já foi muito. Outros desafios bastante graves têm sido essas ofensivas contra a Venezuela bolivariana, a persistência do bloqueio contra Cuba, esse fortalecimento dessa virada neoliberal, conservadora e autoritária no caso do Brasil, inclusive com uma aliança direta muito clara e muito aberta com os Estados Unidos. Sintomaticamente, depois desse processo de consolidação no caso desse processo de consolidação de uma integração regional soberana e progressista, governos já tomados por esse avanço da direita, como a Argentina, Brasil, Chile, a Colômbia, Peru e Paraguai, metade dos membros da entidade, então, decidiram suspender a participação deles na União de Nações Sul-Americanas, uma organização que é uma conquista e uma aposta no movimento de integração regional, como eu estava dizendo. No Brasil, desde 2014, com a reeleição da presidente Dilma Rousseff, o avanço dessa onda conservadora foi intensificado e os propósitos antidemocráticos ficaram cada vez mais claros nesse rumo, né? A não aceitação da direita pela vitória da presidenta foi um dos sinais. A tentativa de desestabilização do próprio governo foi deixando cada vez mais evidente quais seriam os rumos daí para frente. O golpe de 2016 em si acabou se evidenciando como um processo, né, que também não terminou ainda. Não só em 2018, o período de campanha eleitoral deixou bastante evidente qual seria o projeto antinacional, antipatriótico e antidemocrático do então candidato a presidente Jair Bolsonaro, mas também quais seriam os desafios da esquerda na própria... não só na resistência a esse governo, mas na própria sobrevivência, não só eleitoral, mas política também, no sentido de que grande parte desse avanço da direita foi proporcionado justamente pela tentativa de criminalização dos movimentos sociais e populares, da própria esquerda, que foi nesse período, por exemplo, desde a época das discussões sobre impeachment no Brasil, tornada a principal culpada da crise que se abateu sobre o Brasil e da corrupção na política, etc. Isso foram mecanismos discursivos repetidos infinitamente, inclusive com recurso a mentiras, notícias falsas, né, que ficou conhecido internacionalmente como fake news, esse termo em inglês. E foi basicamente esse o nível da discussão, ou da não discussão política durante a campanha eleitoral. Foi um período de agressivos ataques contra a esquerda, na mídia e nas redes sociais, principalmente, e que tentaram justamente responsabilizar a esquerda pela crise que se abateu sobre o Brasil. Nesse sentido é que um candidato como Jair Bolsonaro, de extrema direita, de tendências conservadoras nos costumes, de objetivos claramente fascistas na política,
ou fascistizantes, como temos dito, e também de reinstauração do neoliberalismo no país, que ele conseguiu se estabelecer. Durante as eleições, então, uma tentativa da esquerda foi a de fortalecer uma frente, inclusive o PCdoB foi um grande promotor desse propósito, desse objetivo, estabelecer uma frente democrática que teria como principal objetivo proteger e consolidar as conquistas que a gente alcançou durante esses governos progressistas e avançar. E além de tudo, conforme se desenhavam os propósitos dessas forças reacionárias, proteger a própria democracia, né? Mas nessa continuidade, nesse processo de golpe que foi se aprofundando, digamos, um dos alvos principais se tornou o próprio ex-presidente Lula, que, criminalizado junto com a esquerda e com seu próprio partido, o Partido dos Trabalhadores, sofreu um julgamento totalmente fraudulento, arbitrário, condenado internacionalmente por juristas que acompanharam de perto o processo e que demonstraram uma arbitrariedade bastante entranhada na parte do judiciário do Poder Judiciário brasileiro e do Parlamento, que já tinha também se mostrado na época das discussões pelo impeachment da presidente Dilma Rousseff. E da própria mídia, claro, dos meios de comunicação que participaram dessa vaga contra a esquerda, contra o PT, contra o presidente Lula. Então, no ano passado ele foi preso, em total violação do devido processo legal no Brasil, também uma evidência clara desse autoritarismo que busca tirar a esquerda do caminho a qualquer custo. O presidente tinha, na época, grandes chances de vencer as eleições de 2018, e esse foi um dos motivos principais para o aceleramento de um processo judicial fraudulento, como eu disse. Isso ficou evidenciado recentemente nas matérias divulgadas pelo Intercept Brasil, que foram matérias que denunciaram as trocas de mensagens entre os procuradores responsáveis pelo caso da operação que levou o Lula à prisão e o juiz, ou seja, mostrando completa parcialidade, enviesamento desse juiz no caso e mostrando também, através das mensagens, que o propósito dessa operação em si era derrotar a esquerda e não fazer justiça, não combater a corrupção, como eles sempre alegaram. Então, desde o ano passado, antes das eleições, o presidente continua preso. Temos feito campanhas internacionais, porque o caso dele mostra como a democracia no Brasil está sob ataque e que a possibilidade em si de retorno a um rumo de consolidação dos nossos direitos sociais e enfim, da progresso do estabelecimento ou fortalecimento da soberania nacional estão em causa justamente por causa dessa tendência. Algumas das questões que a gente tem levantado nesse sentido são a importância da retomada de um desenvolvimento nacional soberano, que é impossível nesse governo, do fortalecimento das próprias instituições que têm se demonstrado voláteis ou que foram facilmente instrumentalizadas para um processo de reversão dessas conquistas todas e de retomada do crescimento, do desenvolvimento e das possibilidades de inclusão social. Depois desse período em que milhões de pessoas foram tiradas da miséria e da pobreza no Brasil, em que conseguimos e consolidando um papel para o Brasil a nível internacional que tivesse mais relevo em questões importantes para nós, como a solução pacífica de conflitos, a cooperação internacional entre principalmente países em desenvolvimento como nós, enfim, uma
uma série de temas de proteção dos direitos humanos, que para o atual presidente, não sei se vocês tiveram a infelicidade de acompanhar o discurso dele na Organização das Nações Unidas, que foi uma vergonha, mais uma vergonha internacional. Ele não tem nenhuma vergonha em demonstrar quais são, qual é o nível de obscurantismo do propósito dele na política e na frente de uma nação como o Brasil. Então, acho que o camarada está me lembrando de um dos temas que tem chamado bastante atenção. O Bolsonaro tem uma posição extremamente, eu acho que eu tenho que ir até mais amplo nisso, extremamente racista, xenófoba, machista e completamente despreocupado, aliás, o contrário de despreocupado, o pior de despreocupado com o meio ambiente, com os direitos humanos, com a proteção de comunidades indígenas ou a inclusão de comunidades historicamente marginalizadas no Brasil. E a Amazônia, para ele, tem sido um dos temas que ele tem utilizado para se promover como um patriota defensor da soberania brasileira, mas que, na verdade, não passa de uma fachada para ele promover interesses privados de principalmente mineradores e outros exploradores das riquezas naturais e, enfim, do próprio território da Amazônia, mas que tem resultados catastróficos, como a gente tem visto, não é? É claro que o Brasil tem capacidade e sempre teve para proteger a Amazônia, tem suas instituições e suas políticas, ou tinha, bastante preocupadas nesse sentido. Mas o ex-presidente, que é totalmente despreocupado com esse tema e que já falou abertamente que, por exemplo, as terras indígenas demarcadas, principalmente, mas não só na Amazônia, são atrasos praticamente, ou que impossibilitam o desenvolvimento nacional, ou que colocam barreiras, por exemplo, para a exploração de mineradoras, etc. Enfim, ele tem promovido um desmonte dessas políticas todas de proteção da Amazônia, das comunidades indígenas, das comunidades remanescentes de quilombos, que vão desmantelando essa política já estabelecida por bastante tempo. E sim, tem resultados, como a gente tem visto, catastróficos bastante importantes que os brasileiros têm tentado mitigar, mas que tem sido um desafio bastante, bastante grande agora para a gente, mais um deles. Eu acho que eu resumi um pouco dos principais temas, mas não sei se falei muito rápido, mas gostaria mais que se alguém tivesse algum comentário e pergunta, faça à vontade. A mí me chama moita atención a impunidade que moitas veces o presidente Bolsonaro fala sobre cuestións referentes ao período da ditadura militar. É un tema que me parece interesante, non é o que participou dela, que era un alto cargo do exército e das forzas armadas. Cal foi o papel das forzas armadas durante a presidencia de Lula, por exemplo? Cal é, sobre todo, o papel que desenvolven agora, tendo en conta que o presidente foi un membro relevante das mesmas? Houve unha regeneración despois da dictadura no período de Lula? Houve simplemente unha cordialidade ou un deixar facer? Porque é moi habitual que en todos os procesos políticos latinoamericanos as forzas armadas teñen un papel bastante relevante. Non sei se no Brasil sucede o mesmo, sucedeu, e non sei cal é o papel que están a cumplir agora as forzas armadas para o presidente Bolsonaro. Sí, alguén, alguna persoa máis e despois... Sí, por abrir unha
gestión tamén que estaba no, un pouco no enunciado, non? As perspectivas da esquerda, falabas de pois, dos, das tentativas, ao menos desde a posición do Partido Comunista do Brasil, de construir unha frente da esquerda, unha frente democrática, en defensa da soberanía, dos dereitos sociais, mas non parece que iso chegase a se materializar para além de nas eleccións alianza do PC, do PCdoB e do PT, e mesmo agora, despois do triunfo de Bolsonaro, parece que hai moitas dificultades para que esa frente democrática pois chegue a constituirse e a consolidarse. Cal é a posición do Partido Comunista do Brasil ao respecto? Mas sí. Eu queria preguntar se en estes 14 anos que houve de goberno progresista en Brasil, pois os poderes judiciais seguiron sendo os mesmos, ou se é que se modificaron a partir de estar no goberno do Partido dos Trabalhadores. Principalmente pois pola sentencias recentes que houve, ou non xa tan recentes, que houve para que eliminaran, por unha parte, pelo Impias Men, a Dilma, e por outro, a Lula, que metara na cárcel, produto de, parece, un proceso que foi bastante cambalache, non? Como digo, os argentinos. Pode repetir a última parte, perdão? A gente tem uma quantidade de notícias por dia, assim, notícias ruins do Brasil, que é muito grande, não apenas relacionadas ao governo Bolsonaro em si, mas a pessoas relacionadas como ao governador do Rio de Janeiro, Wilson Witzel, que é terrível. Eu queria saber se vocês ainda, como você analisa uma saída desse problema que tem se alastrado cada vez mais e diariamente? Por aí atrás había unha persoa que quería preguntar. No, ti eres. Hai non moito miraba nas redes sociais e nos medios internacionais un vídeo que falaba sobre o papel da religión e das igrexas que existen no Brasil. Chamoume poderosamente a atención xusto un caso no que os xoves practicantes desa congregación desfilaron casi marcialmente cunha disciplina case paramilitar, mas non soporte das políticas unitas senón do pastor. Qual é o papel da religión tanto nesta ofensiva como na sustentación do poder político novo de Bolsonaro? Sí que realmente nós temos un filtro moito distinto, chegamos moito máis distorsionado. Qual, desde o Brasil, qual é a visión que ten o papel da religión neste proceso? Había outra palabra para aquí, aquí sí. Eu vou falar un pouco de Porto Novo, que sou brasileiro. A pergunta é o seguinte, eu vi um vídeo em YouTube que habla de um projeto secreto do governo Bolsonaro. Não sei se é a teoria da conspiração, mas diz que esse desmonte das conquistas do governo Lula e Dilma é um plano de acervos e não haver la volta, não se poder ser se corrigir depois. Então, o governo de Bolsonaro está como a elite econômica está deixando que ele faça isto e depois o descarta. E me gostaria de saber da sua opinião sobre isto e também se no contexto da legislativa, da legislativa brasileira, é possível fazer um caminho de ver. Xuxo, cal é a resposta social que está havendo neste momento no Brasil às políticas de Bolsonaro?
Alguén máis neste primeiro turno? O que dixo Xuxo? As conquistas sociais foran enormes neste período, non? De 92 ao 2015. Dín os datos que a pobreza extrema no 92, isto escoitei unha vez que o era do 31,5%. En 2015, 3%. Entón, que resposta social está habendo máis alá do que nin os medios, non? A estas políticas da extrema dereita en Brasil? Eu vou tentar juntar um pouco todas as perguntas e comentários. Agradeço, todas muitíssimo pertinentes, inclusive um pouco difíceis de sintetizar na resposta. E, por favor, é possível falar mais alto? Desculpa, eu tenho essa tendência, eu falo baixo. Sim, o Bolsonaro, o presidente eleito, mesmo antes de aparecer mais durante as campanhas, sempre foi um defensor da ditadura, que pessoas como ele chamam de revolução, né, de 64. E, por exemplo, um dos feitos dele foi de ficar famoso porque durante a votação do impeachment da presidenta Dilma Rousseff, ele fez o voto dele em homenagem a um conhecido torturador da época da ditadura, que foi o general Vinhet Huster. Sim, é chocante a impunidade com que ele continua a fazer essas referências, a defesa da ditadura militar. Seu próprio filho, que também é parlamentar, sempre diz que a democracia não é favorável para a ordem do Brasil, né? Que não será por vias democráticas que o Brasil vai mudar, entre outras manifestações que esse clã que se instalou no governo já fez. Ele foi um capitão no exército, mas ele tem uma folha bastante desfavorável, ele é bastante mal visto dentro das Forças Armadas, que, indo à segunda parte da sua pergunta, tiveram um papel bastante importante, inclusive nos governos progressistas. As Forças Armadas são um setor, uma instituição bastante importante no Brasil, mas claro que existe e que hoje Bolsonaro tenta se promover como membro ou representante, ou que conta com o apoio definitivo dessa instituição, mas não é realidade. Sim, então isso condiz bastante com o resto das propostas e projetos que ele tem, que é o arbitrário, a arbitrariedade, o corte de direitos, e para ele direitos humanos, direitos civis são luxos que a população brasileira não pode ter. Então, uma ditadura, se ele pudesse, seria muito bem-vinda. Né? Claro que ele não tem essa... Não temos essa perspectiva, mas a situação é dinâmica. Né? Sobre a Aliança e a Frente Democrática, sim, o PCdoB sempre defendeu essa estratégia, continua fazendo isso, sempre se dispôs a fazer parte dessa construção, e é ainda a estratégia com a qual a gente tem trabalhado mais. Também no sentido de ampliar bastante a força que vai defender a democracia e o retorno do Brasil a esse processo de consolidação dos direitos de inclusão social através de vias democráticas. Então, para nós, essa consolidação dessa frente ampla democrática, com as forças progressistas e de um espectro até mais amplo, é prioridade, não só para as eleições, mas para a luta cotidiana. Vou ver se não esqueço de nada aqui. Sim, o processo de impeachment da presidente Dilma foi realmente uma farsa. Os próprios votos que os parlamentares favoráveis a esse golpe
demonstram que não havia nenhum fundamento para essa derrubada de uma presidente legitimamente eleita. Os argumentos fracos e sem fundamentos que os favoráveis desse golpe davam, foram diariamente desmontados, mas mesmo assim as condições levaram à consolidação desse golpe. Né? O argumento era um crime de responsabilidade fiscal que são, né, na legislação brasileira, as únicas formas de derrubar um presidente não foram comprovadas. Então, desde aquele momento já se denuncia a quebra, a ruptura democrática no Brasil, tanto a partir do impeachment quanto depois com a prisão do presidente Lula. Né? Sim, o caso do Rio de Janeiro e do governador são expoentes da nossa preocupação sempre atual com a segurança pública, né? e com a forma com que a força é usada, principalmente nas comunidades, em que esses governos acham que têm o direito de invadir e tratar a população como menos que animais, né? Tragédias praticamente cotidianas, infelizmente a gente tem acompanhado o caso da morte da menina Agatha e tantas outras, né, que a gente tem denunciado como consequências muito reais e frequentes dessa política inconsequente, violenta do tratamento dessas questões. A segurança pública também, além da corrupção, foi sempre uma pauta usada pela direita para justificar o armamento, né, a redução de direitos e enfim, esse tipo de política agressiva com que só determinadas comunidades são tratadas. Né? Sobre a igreja e religião, sim, o governo Bolsonaro tem se utilizado muito dessa fachada também, tem promovido um conservadorismo na sociedade que é muito preocupante, de novo aliando essa tendência ao armamento, aos retrocessos em direitos civis e políticos que são gravíssimos, não só na questão do aborto, por exemplo, mas também na defesa de direitos da população LGBTI. Então, são tendências conservadoras e retrógradas, obscurantistas, que têm nos preocupado bastante também e que ele fomenta como base, né, de sustentação do projeto regressivo dele. Se o plano do Bolsonaro é o desmonte, é isso que a gente tem denunciado, né? Que realmente, mesmo se os governos progressistas voltassem a se instalar através sempre do processo democrático, nos levaria pelo menos duas décadas para a gente voltar para os padrões que a gente tinha e dali continuar, né? Porque realmente as políticas que esse governo tem promovido, e antes dele até o governo do Michel Temer, ilegítimo, são políticas de cunho bastante profundo e, por exemplo, a imposição do teto de gastos nos setores, ou de investimento em setores tão essenciais quanto educação e saúde no Brasil, que não vão ter aumento por 20 anos. O fato também de se entregarem empresas públicas estratégicas para o Brasil, como a própria Petrobras. Parece que de 122 empresas estatais, só 12 vão sobrar como estatais mesmo, porque é o processo de desmantelamento, ou melhor, de venda dessas empresas, ou de fatiamento, por exemplo, no caso da Petrobras, bastante acelerado e totalmente antidemocrático, né? Então, realmente, para uma reconstrução das possibilidades do Brasil de voltar a se
Bom, voltar a um processo de avanço vão ser bastante limitados nesse sentido. Sim, resposta social temos tentado fortalecer e ampliar e aprofundar, mas claro que os desafios são muitos, né? Tanto na mobilização quanto na própria possibilidade das pessoas de participarem, né? Os níveis de desemprego estão altíssimos no Brasil, as reformas que o governo anterior, o do Michel Temer e esse, tem promovido são muito graves, muito profundas, e isso tem servido para mobilizar bastante jovens estudantes, os trabalhadores, os sindicatos. Temos denunciado bastante a reforma da Previdência no Brasil, a reforma trabalhista que já foi, sim, e também os impactos que isso tem tido já num país que já está em crise e tem tentado usar modelos completamente ultrapassados, né, liberais, para fazer frente a isso. Então essa forma tão agressiva de ataque aos direitos e a direitos socioeconômicos e políticos no Brasil tem feito as pessoas realmente reagirem. Então temos buscado fortalecer cada vez mais essa mobilização, mas sim, a luta é diária, contínua e cada vez mais massiva. Um par de questões que falávamos hoje, falava aqui uma pessoa, não lembro agora quem, dos grandes avanços, que foi Concha, que supuseram tirar a milhões de pessoas da pobreza total e incluí-las no que lhe chamades vós a classe feita. Quer dizer, então, que papel pudo ter aí o feito de que nos governos Lula, com presença do PSDB, introduzir essas pessoas no mundo do consumo, pessoas que não podiam consumir porque precisavam simplesmente sobreviver, ter alimento para sobreviver, a entrada no mundo do consumo e a chegada da crise económica, por o feito de que as matérias primas baixam de cotização no mercado internacional. Como pode incluir isso no aumento do apoio a Bolsonaro? E depois, outra questão, há um movimento neste momento na Europa, encabeçado basicamente por Macron e também pola chanceler alemã, ao respeito de, não indirectamente, pero ao respeito de tirar-lhe ao Brasil a soberania sobre a Amazonia. Como vedes vós, desde o PSDB, desde a esquerda portuguesa, ambas questões, é dizer, como pode influir o feito de incluir numa economia de mercado a milhões de pessoas que não participavam na economia de mercado, no feito de que se produza essa mudança política tão radical, e o da soberania da Amazônia. Acho que eu vou começar pela última, porque eu senti que eu não falei tudo que era importante sobre a Amazônia. Realmente é muito grande o assunto. A proposta de internacionalização da Amazônia é uma proposta imperialista bastante antiga já. É uma forma, aliás, até neocolonial de colocar o problema, né? Que é a suposta incapacidade dos brasileiros de cuidado da Amazônia, do patrimônio da humanidade e tudo isso. Claro, consideramos sim a Amazônia uma questão internacional de preocupação de todos, mas a Amazônia, pelo menos a parte brasileira, está no Brasil, então é uma questão de soberania muito importante que precisa ser esclarecida nesse sentido, né? Então, de novo, a referência às políticas, instituições que foram sendo fortalecidas, sobretudo, no governo Lula e Dilma, mas que são construções já longas no Brasil, são políticas que dão conta dessa responsabilidade, são instituições que dariam conta se fossem respeitadas e promovidas ou fortalecidas, o que não é de forma alguma a intenção do governo Bolsonaro, claro, mas isso não justifica
a existência de países como a França e a Alemanha, no seu tempo também dos Estados Unidos, ou mesmo não só dos governos, mas de ONGs, de ONGs, né, que promoveram essa ideia por tempos. Isso é inaceitável, realmente inaceitável. Então, sim, a nossa luta é realmente pela preservação da Amazônia e dos povos que habitam a Amazônia, dos recursos naturais, do bioma, enfim, e do território. Então, isso é uma questão para fazermos com apoio internacional, claro, mas para fazermos os brasileiros, né? É mais ou menos essa a defesa que se tem feito. Sobre a inclusão dessa camada da população que não tinha acesso a bens de consumo e que foram incluídas no processo no governo Lula e Dilma, de alguma medida, realmente foi um processo muito importante, não só em termos socioeconômicos para essa camada da população, mas para o próprio Brasil, né? Na época da crise, por exemplo, isso resultou na possibilidade de fazermos frente às consequências de uma crise internacional por bastante tempo, além, claro, de outras medidas anticíclicas que foram aplicadas na época. E nós consideramos que é um perigo, um contrassenso às políticas que têm sido adotadas pela direita de corte justamente da possibilidade das pessoas de participarem nesse mercado, de consumirem e de assim aquecerem a economia brasileira. Não vemos como esse tipo de austeridade ou de arrocho, como chamamos em português, pode levar a qualquer incentivo no consumo que reaqueça a economia do Brasil. Depois, esse processo o momento em que a crise mais se sentiu no Brasil e que essa camada da população voltou a sentir dificuldades em ter acesso ao mercado, foi um dos instrumentos usados pela direita para dizer que a crise era culpa da esquerda, sem ter em conta o contexto internacional mais abrangente, né? E que o reaquecimento da economia só seria possível através das políticas neoliberais que esse governo e o governo de Michel Temer também buscaram ou estão implementando, né? Vemos então isso, esse problema de interpretação, digamos, das consequências políticas e econômicas desse processo de retorno ao neoliberalismo que foi fortalecido justamente por causa da crise e da falta de perspectiva de melhoria ou de continuidade nos avanços, né, de aquisição de direitos, e a população tem toda a legitimidade em querer mais, mas esse processo de construir mais foi barrado nessa girada antidemocrática. Eu queria comentar sobre duas perguntinhas. Eu cheguei um pouco atrasada, desculpa, eu estava meio perdida. Uma delas é: como é que vocês veem a possibilidade, ainda que pequena, de um impeachment do atual presidente e a tomada de poder do vice? Que aí sim, eu acredito que, de fato, nós teríamos aí um governo militar. Então, eu queria saber o que vocês. Como vocês estão vendo isso, né? O outro comentário sobre as universidades, né? Como é que está acontecendo, né? O que está acontecendo com as universidades? Eu sou de universidade, então é incrível o que está acontecendo, né? Agora, semanalmente, né? A gente está recebendo uma afronta terrível essa semana agora com relação ao salário. Nós trabalhamos 8 horas por semana e ganhamos para não fazer nada. Nós somos zebras gordas, né? Então, tem vários vídeos de professores tentando passar para a sociedade o que se faz na universidade. E a gente até reconhece um erro, porque eu acho que a sociedade, de fato, não sabe o que acontece
tem, né, essa separação universidade, e hoje está sendo visto, né, a universidade como realmente um ambiente absolutamente de esquerda, que temos que assumir que boa parte é a mesma, né, e que tem que ser destruído. Né? E agora a gente tem já vários casos de reitores eleitos que não foram empossados, e sim foram empossados pessoas de extrema-direita, né, nesse processo do Futurice, que é acabar com a universidade pública no Brasil. Né? Então, assim, é uma coisa... Eu estou aqui agora e é muito triste porque a gente não consegue sequer, alguém comentou sobre isso, a gente não consegue sequer mobilizar. As pessoas parecem que estão absolutamente apáticas. Hoje mesmo teve um movimento, né? Foi hoje, e uma adesão baixíssima. É como se as pessoas estivessem com medo. Eu sinto um medo de ir para a rua e literalmente apanhar, né? Que já aconteceu. Né? Eu moro em Brasília, não estou morando em cima, mas eu moro em Brasília, e a gente viu lá os meninos das universidades indo lá e literalmente apanhando, vários indo presos, então eles estão com medo de ir para a rua. É, e é assustador, assim, que, por exemplo, essa questão das universidades, a gente é afetado diretamente. Quando logo que saiu essa notícia, a gente, todos nós, professores no Brasil, professores, colegas, estavam aterrorizados, porque tinham perdido grandes projetos de estudo, de pesquisa, de oportunidades. E como ela estava falando, uma jornalista brasileira chamada Eliane Brum disse que o Brasil está doente de Brasil. Porque o Bolsonaro é como uma doença, ele afeta as pessoas. Então, por exemplo, quando eu fui votar, não se pode fazer propaganda eleitoral no dia da votação, mas ele não precisa fazer, porque as pessoas fazem por ele. Então eu entrei na urna para votar, quando eu saí um policial me perguntou, e aí, votou direito? Isso no segundo turno. Direito. Direito ou direito. Mas, questões. Sim, é um pouco ligado a isto que estamos a falar, e, em concreto, a primeira pergunta que fez aqui o companheiro é o papel do exército. E, o exército brasileiro é um exército golpista, e acho que que não foi reformado. É dizer, ou é que o exército brasileiro é um exército democrático? Bueno, qual é o papel do exército na sociedade brasileira? Mas... A companheira do Brasil falou, acho que, bastante sobre muito importante, e agradeço o comentário sobre a situação das universidades, né, essa perseguição ideológica bastante agravada nesse momento, desde a época da acho que foi até uma retomada, né, porque o projeto da Escola Sem Partido parece que não é tão novo assim, então só que isso é um ataque muito grave contra a educação no Brasil nesse processo todo, né? Porque não só universidades, mas mesmo em escolas secundárias também essa tendência tem avançado bastante, professores sendo intimidados por tratar de questões que deviam ser normais, né? E por influenciar o pensamento crítico ou enfim, que simplesmente dê aos alunos ferramentas para analisar a sociedade, para essas forças obscurantistas, um exercício ideológico de esquerda comunista, ou é o que eles têm chamado, que eles nem sabem o que significa, de marxismo cultural, né, que é como se fosse uma lavagem cerebral que os professores vão fazer nos pobrezinhos dos jovens que não têm nenhuma capacidade para fazer uma avaliação crítica do que estão ouvindo, né? Isso é o que eles pensam. Então eles promovem esse tipo de não só de projeto como Escola Sem Partido, que é uma praticamente uma milícia de observação do que os professores têm comentado nas salas de aula, mas todo um
uma prática de perseguição mesmo, como você falou, que tem sido muito grave mesmo. Acredito que grande parte da falta de mobilização ou da insuficiência, digamos, que mobilização tem bastante não, mas muito, deve ser isso, ao medo de sair na rua e apanhar por causa da defesa do simples direito à educação e uma educação completa, não a educação para o mercado de trabalho, que essa parte da fazer só um comentário. Sim. Eu falei desse medo, mas tem uma outra coisa também, que é o não sentir que não adianta nada. Eu escuto isso muito dos alunos. Eu vou para a rua para quê? Eu fui para a rua para o Temer sair, eu fui para a rua para o Bolsonaro não ganhar, eu fui para a rua para o Lula não ser preso, e não adiantou nada. Estamos onde estamos. Então, inclusive, tem isso. Eu não vou para a rua, não vai adiantar nada, e ainda por cima eu corro o risco de apanhar. Sim. Eu estou escutando isso muito dos alunos. Sim, sim, sim. Um processo uma tática bem acentuada mesmo de desencantamento da população com relação à política em geral, né? De criminalização da política, não só criminalização, mas isso que você está dizendo, de uma falta de perspectiva de mudança, né? Mas, por outro lado, tivemos mobilizações grandes, como chamados tsunami da educação, né, que foram bastante, deram bastante esperança nesse sentido também, né, embora obviamente precisamos de mais realmente. Você chamou o Bolsonaro de doença, realmente, nos faltam adjetivos às vezes, né, mas eu considero um sintoma, né, porque como alguém perguntou sobre possibilidade de impeachment dele, eu acho que a situação é muito mais profunda do que a pessoa Bolsonaro, né? Então, realmente, não temos ilusões de que o impeachment dele não resolveria nada, embora seja desejável. Os desafios e os problemas são bastante mais profundos que isso. Sobre o exército, sim, como eu disse, o Bolsonaro tem tentado se promover como porta-voz, mas o exército tem é uma instituição importante no desenvolvimento e na defesa da soberania do Brasil, e tivemos como a gente estava comentando, um ministro da defesa que estabeleceu bastante boas relações com a instituição. Então é preciso aí sempre diferenciar o que o Bolsonaro tenta promover como tendência, ou o que ele tenta instrumentalizar claro, uma tendência que realmente existente dentro da instituição de participação de um projeto autoritarista que, se ele pudesse, ele já teria colocado em vigor. Se há alguma intervenção mais... Há uma pergunta que se me darei muito... A mim há uma coisa que, no princípio, penso que é surpreendente, que eu queria explicar, e é: como é possível, se os governos do Lula e de Dilma foram tão favoráveis para amplios sectores da população mais desfavorecida, das classes trabalhadoras, enquanto a melhorar a sua qualidade de vida, enquanto a implementar os seus direitos, como é possível que a oligarquia tivera essa capacidade de promover esse golpe de Estado, que foi contra Dilma, ou de ter na cadeia a Lula, e en tan pouco tempo, e sin unha resposta social moito política desde a esquerda moito maior do que se fixo, non? Entón, algo ten que haber que xustifique que a oligarquía poda facer un movimento desas características cunha resposta social tan baixa, non? Debater bastante, primeiro também tentando identificar quais as táticas que foram usadas nessa onda de reação
também quais foram os limites aos quais chegamos devido às condições conjunturais, né, da época dos governos, e uma falta de informação, como a gente estava conversando antes, que poderia fornecer à população ferramentas para entender, para fazer análise tanto do processo ou da época dos governos progressistas, quanto da própria crise e da conjuntura que foi nos levando para essa realidade atual. Os meios de comunicação no Brasil, monopolizados pela elite, sempre bateram duro contra a esquerda, sempre promovendo os interesses da elite como se fossem interesses da nação, com uma desinformação brutal, com notícias falsas, com, enfim, uma perseguição bastante cruel, principalmente contra o PT, mas ficava mais abrangente contra a esquerda. O próprio presidente Lula tem sempre enfatizado como revistas e jornais mais lidos no país se dedicaram tanto a capas e manchetes contra ele, e não sei quantas centenas de horas de notícias negativas contra ele, ou de abordagens negativas contra ele na televisão também. Então foi uma campanha muito dura contra a esquerda em geral e contra qualquer possibilidade de retorno dessa força no governo. Acho que era por aí a pergunta. E o que a companheira estava comentando, temos procurado fortalecer cada vez mais, ampliar cada vez mais a mobilização, mas as condições têm sido realmente muito preocupantes no sentido de falta de perspectiva, ou falta de, inclusive, de segurança na manifestação e tudo mais. Então, essas mobilizações ainda têm tido esses desafios, realmente, mas são... Tempo e esperamos que cada vez mais trabalhemos para isso. Pedimos agora, por hora, as últimas intervenções. Agora, o presidente Lula era uma pessoa carismática. Né? E está me parecendo assim que o Brasil precisa de pessoas carismáticas para serem eleitas. Quando ele foi substituído pelo Haddad, o Haddad não era uma pessoa assim tão conhecida e tão interessante quanto Lula. Será que nós vamos precisar sempre de carismáticos para ser eleitos? Não temos, parece, né? Alguém mais? Remato uma, a ver se sei que a pergunta é complexo respostá-la, a ver. Eu falaba ao principio, e tínhamos comentado o tema e seu, o da importancia de Brasil en todos os procesos latinoamericanos. Ahora tivemos, por así decirlo, un respiro co resultado de López Obrador en México. Neste mes no que estamos vai haber tres eleccións, que dúas están moi difíciles. Evo Morales, pois, bueno, ahora agardemos que gañe, pero a situación non é tan clara. Uruguai, que era o lugar máis estable, pois neste momento hai unha estabilidade que pasa a ser inestable, e curiosamente, se as cousas non mudan moito, a outra alegría que imos recibir, e en Europa é extraño eso, é o caso de Argentina. Entón, ese debate que houbo ao respecto de que remataba o ciclo progresista en América Latina, como vedes vos partidariamente? É certo que Brasil está nunha situación moi complexa, pero no caso de México, que nunca estivo introducido, porque iso é América do Norte e México, ten unha realidade moi distinta, pero pode cumplir o papel de contrapeso que cumplía o Brasil até o de agora? Nós temos discutido bastante sobre essa avaliação de que acabou o ciclo progressista no Brasil, ou melhor, na América Latina, de que foi o fim de uma era, né? Mas
avaliação, é, na verdade, tinha que ser mais dinâmica, né? E ver que isso não é um caminho de mão única, que há bastante resistência e luta pela retomada desses tipos de progressismo, né? E evidência disso é possível retorno do governo progressista, talvez mais amplo, na Argentina, no Uruguai e na Bolívia, continuidade que propôs o Evo Morales. E uma novidade bastante bem-vinda que foi a do López Obrador no México. Então, o que se avalia é que não se pode falar do fim de ciclo, mas de uma dinâmica de luta, né? De reação da direita pela retomada do poder, de resistência e luta da esquerda ou dos forças progressistas de defesa da democracia, defesa do progresso partilhado e inclusivo, que acho que nós devemos nos recusar a dizer que é um processo vencido, né? Temos que continuar lutando pelo retorno. Como remate, agradecervos a participación, agradecerlle tamén a Moara o de terse desplazado até aquí. Nos próximos meses temos citas electorais e sindicais que son centrais, pero anunciarvos que xa temos previsto cara o primeiro trimestre do ano que ven outras actividades dentro do foro. A primeira agardamos que estea relacionada con un feito que se acaba de cumprir e que podemos ter moitas opinións ao respecto de cal foi a súa evolución, pero penso que todo o mundo coincidimos no que significou o que se producira, que é o da Revolución China, que agardamos poder vernos aquí no mes de xaneiro ou de febreiro. Nada máis.